Fala, meus lobos! Para quem não me conhece, meu nome é William e sejam muito bem-vindos ao Caderno do Ensino. Hoje nós vamos fazer a questão 29 da prova da EBCAR de 2020. Bora lá? Pessoal, é o seguinte, eu desenhei aqui, tentei desenhar mais ou menos o desenho que era para ficar final. Aqui eu só inverti o trapézio com o triângulo, mas isso aqui não influencia em nada. O que complica um pouco nessa questão é a interpretação, né? Dobrar a folha ao meio, tanto no sentido da maior medida, depois você faz o quê? Determina o centro, a partir do centro, 8 centímetros para lá, 8 centímetros para cá, 3 para cá, 3 para lá, determina o retângulo. Depois disso, você pega dois triângulos equiláteros, então eu desenho aqui um triângulo equilátero, outro triângulo equilátero. Se aqui a base é 6, os outros lados têm que ser 6 também. Depois ele fala de um outro triângulo com 6 centímetros de altura. Deixa eu colocar aqui, 6 centímetros de altura. Então essas interpretações que ficam um pouco mais capciosas, né, pessoal? Estou fazendo um pouco mais rápido aqui, mas quem quiser pausar o vídeo, tentar, eu sugiro. E depois ele fala também do trapézio. Do trapézio, que tem um ângulo aqui de base 45 graus, muito importante isso aqui, olha, 45 graus, e a altura dele é 3 centímetros, beleza? Então aqui, pessoal, anotamos as proposições iniciais que o problema nos traz, ok? Então quem tem alguma dúvida, pessoal, eu sugiro que pause o vídeo e tente olhar uma por uma. Pô, dobrei ao meio, pega uma folha. Eu peguei uma folha aqui, juntamente com meu amigo Samuel, a gente pegou uma folha aqui, dobramos, determinamos o centro, pegamos uma régua ali. É claro que na hora da prova vai ser um pouco mais difícil fazer isso, é ou não é? Mas nada que foge do possível aqui pra gente, beleza? E agora, pessoal, que vem a parte do problema mesmo. Ele fala aqui para a gente considerar raiz de 3 igual a 1,7. E depois ele fala que eu vou ter 500 envelopes desse. E cada metro quadrado do envelope tem 75 gramas. Então, 75 gramas por metro quadrado. Cada metro quadrado tem 75 gramas e eu vou ter 500 envelopes. 500 envelopes. E o helicóptero está passando agora. Muito obrigado, polícia, pela minha segurança. Não sei o que eu falei isso. 500 envelopes. Vamos lá então, pessoal. A gente tem que calcular a área total disso aqui e depois a gente transforma em metros quadrados, multiplica por 500 e vê no que dá. Vamos lá então. Como que isso aqui vai ficar? Olha, eu tenho um retângulo, tem um triângulo equilátero ou triângulo equilátero, um triângulo isósceles e um trapézio. Vamos calcular um por um. Primeiro, o retângulo, pessoal. O retângulo aqui, o mais tranquilão, é ou não é? Lado vezes lado. Como que vai ficar? 8, 8, um lado é 16. 3, 3, o outro lado é 6. Então, 16 vezes 6 vai ficar quanto? 96, certo? 96. Então, 16 vezes 6, 96. Então a gente coloca aqui o primeiro, 96 centímetros quadrados. O primeiro aqui, o retângulo, tem 96 centímetros quadrados. Pessoal, uma outra figura que nós temos que analisar aqui é o triângulo equilátero. Triângulo equilátero, pessoal, L2 raiz de 3 sobre 4, é ou não é? Então a fórmula do triângulo equilátero, L2 raiz de 3 sobre 4. Nesse caso, pessoal, o L é o quê? 6. Então vai ficar 6 ao quadrado. Então vai ficar 6 ao quadrado raiz de 3 sobre 4. Isso aqui dá 36 raiz de 3 sobre 4, que no final das contas dá 9 raiz de 3. Porque 36 sobre 4 vai dar 9. Então vai dar 9 raiz de 3. Então vamos colocar aqui 9 raiz de 3. Então a gente já fez o retângulo, fizemos esse 9 raiz de 3 centímetros quadrados, fizemos esse triângulo equilátero. Depois, pessoal, olha aqui, esse outro triângulo equilátero tem a mesma medida, 9 raiz de 3. 9 raiz de 3, beleza? Então vamos colocar aqui mais um 9 raiz de 3 centímetros quadrados. Um vezinho aqui. Tá ficando um pouco atrapalhado,
mas eu espero que vocês estejam entendendo. Outro triângulo aqui, pessoal, só que esse aqui não é equilátero. Preste atenção, esse aqui nós vamos ter que usar outra fórmula. Qual outra fórmula de triângulo que nós conhecemos que envolve base e altura? Base vezes altura sobre 2. Então, a base aqui vai ser 16, ok? Base 16 e altura 6. Então, 16 vezes 6, 96, dividido por 2, 48. Beleza? Base vezes altura sobre 2. 16 vezes 6, 96, dividido por 2, 48. Então, a gente coloca aqui 48 centímetros. Pessoal, esse trapézio aqui, para mim, é o mais complicado da gente descobrir a área. Mas, tranquilamente, né, pessoal? Para a gente aqui, é uma mata, é ou não é? Vamos lá, então. Então, pessoal, antes da gente continuar essa resolução, falar um aviso aqui para vocês rapidinho. Link da monitoria na descrição, beleza? Eu ministro monitorias de matemática para a prova da EPICAR. Então, o link das monitorias está na descrição. Vamos lá. Trapézio. Pessoal, por que esse trapézio é um pouco mais complicado? Olha, nós sabemos que a base... Como é que calcula primeiro, né? Qual que é a fórmula da área do trapézio? Base maior mais base menor vezes a altura sobre 2. Então, vamos colocar aqui, ó. Base maior mais base menor vezes a altura, isso aqui tudo sobre 2. Pessoal, a base maior nós sabemos. A base maior é 16. Show de bola. Base maior, 16, que é o lado aqui do meu retângulo. Porém, aqui ó, 16 centímetros. Porém, eu não sei a minha base menor. Eu sei que aqui é 45, aqui também é 45. Mas eu não sei qual é a minha base menor. Pessoal, como que eu descubro isso aqui? A altura, eu sei que é 3, William. Beleza. Mas como que eu consigo descobrir a minha base menor? Olha o macete aqui. Primeiro, o que que você faz? Você traça um triângulo aqui, olha. Tá vendo que bacana? Você traça esse triângulo. Ô, William, mas o que que isso vai me adiantar? Olha, vamos trazer esse triângulo para cá. Vai ficar assim. Beleza? Estou ampliando ele. Aqui 45. Aqui 45. E aqui 90. Por que aqui é 45, William? Porque eu tracei uma perpendicular. Se eu tracei uma perpendicular, aqui é 45 e aqui é 90. Automaticamente, aqui também é 45. É ou não é? Quanto que falta para dar 180? 45. Então aqui, pá, pá. Pessoal, de frente para o 45 e de frente para o 45, é o mesmo valor. Vai ser o mesmo lado, beleza? E olha, eu sei que a altura... Olha, essa perpendicular que eu tracei aqui não vale 3 centímetros? Então eu coloco 3 centímetros. Só que se esse lado é igual a esse, porque esse ângulo é igual a esse, eu coloco que aqui é 3 centímetros, aqui também é 3 centímetros, e de frente por 90, eu nem preciso saber, né, pessoal? Nem preciso saber. Eu sei que é 3 raiz de 2, né? Lado, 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 raiz de 2, para quem sabe desse bizu. Mas eu nem preciso, por quê? Eu só preciso da base... Maior, base menor e altura. Vamos lá. A altura eu já sei que é 3. Então, não acabou o bizu ainda não. Vamos lá. Vamos traçar uma desse lado e uma desse lado. Aqui, pessoal, é 3. Aqui também é 3. Então, quanto que é essa parte aqui? Olha, desse verdinho até esse verdinho. Tem que ser 10. Por que, William? Por que tem que ser 10? Porque se tudo é 16, aqui é 3, aqui é 3... 16 menos 6, 10. Então, aqui ficou 10. Automaticamente, pessoal, a minha base menor também é 10. Ok? 10, 10, 3, 3. Fechou? Show de bola? Então, usando esse macete, esse bizu, que ele é válido em muitas questões da EPICAR, a gente consegue resolver essa questão. Base maior, 16. Base menor, 10. Altura, 3 sobre 2. Isso aqui, pessoal, vai ficar 26 vezes 3 sobre 2, ou seja, 13 sobre 2. Perdão, 13 vezes 3, que vai dar 39. 39 centímetros. Então, vamos lá? Olha, 26 sobre 2 dá 13. 13 vezes 3 dá 39. Pessoal, somando isso aqui tudo...
Então, pessoal, eu dei um cortezinho aí para a gente ver quanto que vale isso aqui. Então, no final das contas, isso aqui deu 213,6 aqui, pessoal, ó, centímetros quadrados, né? A gente está calculando a área. Só que tem um probleminha aqui. Ele está querendo, não é em centímetros quadrados, ele está querendo em metros quadrados para a gente transformar isso aqui em gramas, beleza? Então, olha só, primeiro vamos transformar isso aqui em metros quadrados. Transformando isso aqui em metros quadrados, pessoal, a gente tem que arredar a vírgula 1, 2, 1, 2. Então, isso aqui vai ficar 0,02136 metros quadrados. Beleza. Cada envelope tem isso aqui, ok? Cada envelope tem 0,02136 metros quadrados. Porém, nós vamos fazer 500 envelopes. 500 envelopes, a gente multiplica isso aí por 500, não é? Multiplicando isso aqui por 500, pessoal, é a mesma coisa que arredar a vírgula duas casas para lá. Por quê? Multiplicar por 100. E depois a gente multiplica por 5, que no final das contas vai dar 10,68. Então a gente coloca 10,68. 10,68 o quê, William? Metros quadrados. Ou seja, 500 envelopes vão ter 10,68 metros quadrados. Ok. Acabou o problema? Não, porque ele quer saber quantas gramas que isso aqui tudo vai dar. Então eu multiplico 10,68 por 75. Isso aqui, pessoal, vão dar impressionantes 801 gramas. Doideira, né? Que a gente vai marcar a letra A. Ou seja, isso aqui é maior que 800 gramas. Ah, falando bonitinho, ó. Pá, top. Pessoal, tem meu amigo aqui, tá? Depois vocês falam assim, ah, ele tá falando sozinho, mas não. É claro que tem um meu amigo aqui. Pessoal, então foi isso. Espero que vocês tenham gostado da monitoria de hoje. Na verdade, da questão, da resolução da questão. Tô tão acostumado a ministrar as monitorias. Pessoal, monitorias online. Link na descrição, beleza? Vou entrar no grupo do WhatsApp. Meu WhatsApp, meu Insta tá aí. Se vocês precisarem, é só chamar. Falou, um abraço.